Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu trago para vocês as primeiras impressões do co-wash da linha Botica Cachos Perfeitos da Biostratos. Esse aqui é o co-wash da nova linha da Biostratos, liberada tanto para low quanto para low poo. E diz aqui que ele é um produto recomendado para low poo. Ele promete fazer uma higienização delicada no cabelo, sem alterar as propriedades fisiológicas naturais dele. Ele diz que também por conter óleos nobres em sua composição, ele faz uma espécie de nutrição no cabelo, contribuindo para cachos mais hidratados e mais... Ó, trata os cachos de forma natural e eficaz. Comprei esse produto para testar. Eu queria começar falando para vocês que ele é um co-wash que não tem anfótero. Anfótero é aquela substânciazinha como se fosse um agente limpante do bem, que não resseca o cabelo como o sulfato faz. E esse produto não possui esse ingrediente, tá bom? Por isso, ele não é capaz de remover os silicones insolúveis do fio. Se você faz low poo, se você usa produtos que têm silicones insolúveis, isso não te impede de comprar esse produto, mas de vez em quando você vai ter que usar algum produto que tenha esse anfótero para conseguir remover esses silicones do seu fio, tá bom? Esse é um vídeo de primeiras impressões, eu usei esse produto pela primeira vez ontem e eu vim falar pra vocês o que, eu achei. Pra começar, a embalagem é fantástica, além de ser muito bonita, também é bem prática, né? A tampinha é firme e você consegue dosar bem a quantidade de produto que sai. É esteticamente bem bonito. O aroma desse produto também é muito gostoso e ele realmente exala esse aroma enquanto você tá aplicando no cabelo, então o seu box todo fica com o cheiro dessa linha que eu adoro. E falando do produto em si, gente, a primeira coisa que me surpreendeu foi a consistência e a textura e a coloração dele. Porque ele é transparente, ele é como se fosse um shampoo, olha só. Ele é bem melequento, tá vendo? Bem gosmentinho e é completamente transparente. E ao toque, ele é como se fosse mesmo um shampoo, só que realmente o toque dele é mais emoliente, digamos assim. É como se fosse uma gelatina, sabe? Então, por que isso me surpreendeu? Eu não sei vocês, gente, mas eu nunca vi condicionadores com essa textura, com essa cor. Nunca, nunca mesmo. Se vocês já viram, deixa aqui nos comentários. Como o co-wash se propõe a ser um condicionador limpante, eu realmente não acho que isso seja um condicionador limpante. Não acho mesmo. Eu não acho que isso tenha textura de condicionador, sabe? Me parece muito mais um shampoo suave, um shampoo sem sulfato, do que um produto pra co-wash. Sobre limpeza, eu achei que ele limpou super bem o fio, ele deixa uma sensação bem refrescante, sabe? Bem que seu couro cabeludo tá realmente limpo, apesar de não possuir anfótero. Só que eu realmente achei que ele ressecou um pouco o meu cabelo. Porque o co-wash, você higieniza o seu couro cabeludo e o seu fio, mas por ser um condicionador, você sente que aquilo tá hidratando, tá contribuindo com desembaraço. E não foi o caso desse produto, não no meu cabelo, pelo menos. Então... eu não entendi, sinceramente, parecia muito que eu estava utilizando um shampoo sem sulfato, um shampoo delicado, um shampoo suave. Mas, de forma alguma, isso me pareceu uma limpeza com co-wash. Gabi, isso é bom ou ruim? Imagino que algumas de vocês estejam se perguntando isso. Eu acho que depende, pessoal. Quem já está acostumado com co-wash, que é o meu caso, que já faço co-wash há mais ou menos um ano, pra mim não foi uma experiência tão bacana, foi bem diferente do que eu estava imaginando que seria. Porque eu realmente esperava um condicionador, um produto que fosse mais hidratante, que fosse fazer uma limpeza realmente bem delicada e bem suave no meu cabelo. E não foi o que aconteceu. Foi como se eu estivesse usando um shampoo sem sulfato, por exemplo, o Lash Poo da Yamasterol. Foi bem semelhante, até a texturinha dele por ser transparente, sabe? Agora, se você começou nas técnicas agora, ou se você só segue low poo e nunca fez co-wash, com certeza esse produto vai te dar mais segurança por ser tão parecido com um shampoo. Ao mesmo tempo, é preciso tomar um pouquinho de cuidado com esse produto, porque como ele é muito parecido com um shampoo sem sulfato, a gente pode acabar se confundindo e ele não tem anfótero, então ele é incapaz de remover determinadas substâncias do nosso fio. Ele custa R$30, eu paguei R$31, comprei numa farmácia, foi super fácil de achar. E eu, a princípio, depois eu vou fazer uma resenha dele, depois que eu já tiver usado pelo menos umas 5, 6 vezes. Mas a princípio eu não comprei ele novamente, porque shampoo sem sulfato eu gosto mais de outros e pra mim ele não é um co-wash. Então, e o que também é curioso é que eles têm um shampoo sem sulfato na linha e agora eu confesso que eu também quero muito comprar pra testar, porque eu quero saber quais são as diferenças entre eles. Porque pra mim isso aqui já poderia ser considerado o shampoo, o produto assim de higiene deles.
Eu acho que teria sido mais jogo se eles tivessem feito esse produto com olfótero e vendido como um shampoo sem sulfato e tivessem feito um co-wash, realmente um condicionador higienizador. Acho que aí a linha seria melhor e mais completa. Mas, pessoal, essas são só as minhas primeiras impressões. Como eu disse, vai ter resenha completa dele lá no blog. Assim que estiver no ar, eu atualizo o box de descrição. Mas não esqueçam de acompanhar sempre para não perder essa resenha e vocês conseguirem ver assim que ela for ao ar. Também não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo, se você ainda não for inscrito, e de clicar em gostei, que isso me ajuda muito na divulgação e faz com que esse vídeo chegue a outras pessoas. Eu espero demais que vocês tenham gostado. Quem já testou esse produto, me conta aqui embaixo o que achou, se vocês também estranharam essa textura, ou se pra vocês foi tranquilo, se vocês gostaram. Obrigada por terem assistido e a gente se vê na próxima. Tchau!